Pensar filosoficamente. Sugestões de abordagens eficazes em aulas de filosofia no ensino médio. Informações importantes para recém-formados, recém-formadas em filosofia e que vão ter o seu primeiro contato com os alunos e alunas em sala de aula. Talvez nos primeiros encontros com seus novos alunos, você passe por uma espécie de interrogatório sobre os seus posicionamentos, o político e o religioso especialmente. Procure ser clara, procure ser claro, mas evite se posicionar, porque o que está em questão na sala de aula é o conhecimento que você leva e não o seu posicionamento diante desse conhecimento. O seu papel ali, naquele momento, é ensinar a pensar. Não ceda à tentação de ser formador ou formadora de opinião, pois você vai correr o risco de fortalecer um comportamento que nada tem de filosófico. A adesão a verdades produzidas por ídolos e pessoas que se têm como referência. Uma segunda recomendação. Ainda que você tenha um grande domínio dos conteúdos que vai administrar, isso não garante que você vá atingir os resultados que espera. Filosofia é uma disciplina que exige um estudo contínuo. Ter uma graduação não basta. É preciso se preparar para as aulas. É preciso estudar para ter domínio de conceitos e teorias que você vai explicar e que provavelmente terá que contextualizar diante de analogias criadas pelos alunos e pelas alunas. Porque os jovens não estão preparados para se apropriar de conceitos tão profundos como são os conceitos filosóficos. Então, provavelmente, quando você apresentar alguma explicação, eles vão buscar comparar aquela situação que você explicou com alguma situação que esteja situada no cotidiano. Quando você tem domínio do conteúdo que você está ministrando, você não vai correr o risco de deturpar o sentido de um determinado conceito. Muitas vezes, ao trazer aquele conceito para a realidade dos seus alunos, você vai tornar esse conceito um pouco mais raso. De alguma forma, você vai se desviar, mesmo que levemente. Mas, ainda que se desvie, se a proposta for levar o aluno a conseguir começar a compreender do que se trata, isso é válido, porque aos poucos, a partir do momento que ele toma gosto pela filosofia, a partir do momento que ele começa a gostar e começa a compreender, ele próprio vai se aprofundar naquele conceito e vai compreender que, na verdade, é muito mais profundo do que ele supunha inicialmente. É preciso esclarecer. Isso em todas as disciplinas, mas na filosofia é fundamental que você procure conhecer os seus alunos e alunas. Não há como você preparar um plano de aula que ele vá funcionar em todas as escolas, para todas as turmas. Isso é irreal. Então, a melhor forma de você levar a filosofia, a melhor forma de você promover o desenvolvimento desse pensamento reflexivo, desse pensamento filosófico, em primeiro lugar, é você conhecer seus alunos e alunas, saber em que contexto social eles estão inseridos, que tipo de pensamento eles nutrem em relação à vida e a si mesmos, e como isso pode ser feito. Isso pode ser feito através de uma dinâmica de apresentação, por meio de uma produção de texto, ou você pode até mesmo elaborar um questionário e solicitar que respondam. A escolha da forma como você vai conhecê-los vai depender do perfil da turma, e isso não tem como planejar antecipadamente. Você pode levar esses três recursos. Se for uma turma participativa, que esteja interessada em aprender e que se dispõe a falar, isso pode ser feito por uma dinâmica de apresentação. Coloca as cadeiras em círculo e aí você encontra. Existem várias dinâmicas, você consegue livros de dinâmicas que vão te oferecer aí um arsenal de formas lúdicas aí de você promover essa apresentação. Quando há uma turma que não é muito de falar, não é tão participativo, muitas vezes até uma turma disciplinada, mas não participativa. Então, isso pode ser feito por meio de uma produção de texto. Que texto poderia ser? Quem sou eu? Quem sou eu no mundo? O que é o mundo para mim?
Você consegue se situar mais ou menos. Agora, através de um questionário, poderia ser muito interessante também. Nesse questionário, você pode abordar questões que possibilitem o traçado de um perfil de cada estudante. Por exemplo, sugestões de perguntas. Como eu me vejo? Quem sou eu? O que eu penso sobre a escola? O que eu penso sobre a minha família? O que eu penso sobre a vida que eu tenho? O que eu busco, o que eu quero para a minha vida, como eu vejo o mundo. São inúmeras as perguntas que podem ser inseridas aí, e aí entra o perfil do professor ou da professora também. Seja qual for a maneira escolhida para você conhecer os seus alunos e alunas, o resultado deve nortear a produção dos planos de aula. Desse resultado, você vai conseguir saber mais ou menos que estratégias você vai utilizar. A partir desse primeiro contato, fica menos difícil estabelecer a forma como você vai trabalhar esses conteúdos nas aulas. Um ponto importante, e aí eu trago a minha experiência pessoal. Quando a gente sai da universidade e entra na sala de aula, nós entramos ali cheios de sonhos, cheios de planos. Nós acreditamos que vamos conseguir, através da educação, fazer a diferença no mundo. Mas quando a gente depara com a realidade, você vê que nós não estamos totalmente preparados. Nós conhecemos a teoria, nós conhecemos os conteúdos que nós vamos ministrar. Agora, as turmas com as quais nós vamos nos deparar, essas são o fator imprevisível. Então, é provável que você se depare com turmas totalmente diferentes, ou mesmo com jovens diferentes entre si numa mesma turma. Isso vai exigir de você a criação de tipos de abordagens diferenciadas. Pode ocorrer de você ter, numa turma de 35 alunos, apenas dois que estejam realmente interessados em aprender. Pode ocorrer que, mesmo estando muito interessados nas aulas, os alunos e alunas não consigam se apropriar do conhecimento da forma como você planejou. São inúmeras as situações. Essas situações podem levar os professores e professoras a um estado de desânimo. Mas são exatamente essas situações difíceis que promovem o crescimento, porque elas exigem maleabilidade e, mais do que isso, exigem criatividade para que nós possamos encontrar a melhor forma de conseguir que os alunos e alunas tenham melhor desempenho. Claro, dentro das limitações de cada um, porque é importante ressaltar que o melhor de um aluno, ele pode não ser o melhor do que eu espero. Ele pode não ser aquilo que eu espero. Muitas vezes eu estou me deparando, eu acho que o aluno não cresceu, acho que ele não compreendeu. Mas se você for analisar a trajetória dele, se você for analisar a relação da sua disciplina que você dá, for conversar com outros professores, você pode ver que, embora você avalie que ele não teve um bom rendimento, que ele não se apropria adequadamente, você pode chegar a perceber que ele teve um grande progresso e que ele está muito bem. Então, hoje se fala muito nisso, mas na prática é muito difícil. Você conseguir, numa turma de 40 alunos, conseguir avaliar os alunos individualmente. Se eu mandei fazer 30 alunos fizeram um texto. Eu não posso pegar um texto excelente e avaliar os outros tendo aquele ali como parâmetro. Porque aquele excelente, ele pode ser de um aluno que está dentro daquele padrão. Mas eu posso pegar um aluno que ele nem escrevia. Ele vai escrever um texto que não está bom, mas em relação ao que ele produzia antes, esse texto pode ser um grande progresso. E aí, quando o professor reconhece, quando o professor motiva o aluno, quando comenta alguma coisa no seu texto, quando o professor lê e retorna para o aluno, posiciona, você está bom, você precisa melhorar nisso. Isso é muito interessante. Aí você me dirá assim, mas isso não é filosofia, isso é aula de redação. Mas aonde termina um e onde começa o outro? Na realidade, todas as disciplinas estão interligadas, né? Acima de tudo, essas situações, elas vão exigir, é isso que eu estou dizendo para vocês, essa avaliação individualizada. E isso exige quase que um estudo sobre cada aluno, né? Em suma, o sucesso
que você deseja obter, nos casos como esses que eu acabei de relatar, eles vão ser um fruto de um trabalho que vai apontar que o profissional que está ali na sala de aula, o professor que está na sala de aula, ele tem um excelente nível profissional. Então, é justamente diante dessas dificuldades que nós crescemos enquanto profissionais e adquirimos experiência e aí conseguimos fazer com que nossos alunos e alunas se apropriem desses conceitos, mas não só se apropriem, que levem para a sua vida cotidiana, que levem para a sua percepção de mundo. Isso é muito importante.